sabem onde é que eu estou? Pois é, eu tô aqui na Sandra Tese. E antes de nós começarmos a nossa matéria, eu me senti na obrigação de mostrar pra vocês, ó, essa fofurinha. Gente, olhem o que é de delicado, de chique e de bonitinho esse pijama. E junto com ele, tem algumas sugestões de chinelinhos para inverno. Esse aqui eu tenho e ele é maravilhoso. Um outro que eu tenho é essa botinha que eu levei semana passada e que ela é um luxo, super quentinha, maravilhosa pra gente andar em casa. E olhem esse aqui, que amor, não é um mimo? Pois é, e ainda falando em coisas quentinhas, olhem o que é esse hobby aqui com essa gola de pele, se não é um luxo. Maravilhosos, né? E esse friozinho, assim, ó, tá chamando pra gente botar essas peças super gostosas da Sandra Tese. Sandra, muita novidade? Muita, viu que eu já me meti na matéria, eu vi, né? Eu vi. Já tava... Mas é que a gente, quando se apaixona, tem que mostrar, tem que, né, mostrar, Sandra? É verdade. E esses são bem quentinhos, é bem pra ocasião agora. Chegou muita, né, coisa quentinha, gente. Chegou. E aqui a gente separou algumas coisas pra mostrar, não é, Sandra? Esse, olha esse aqui, que lindo! Esse aqui é uma graça. Ai, eu achei ele muito bonito, Sandra. E a calça é o fuzô. É, né? E eu não sei se vocês estão enxergando, ele tem um poá bem pequenininho, ó. Que é no igual... mesmo rosê da flor. Da flor, é. Esse aqui também é esse um daqui mimo. É a última moda. Olha, eu amo calça xadrez, é. Sandra. E esse daqui pijama. É de cotton também. Olha que amor. Fuzô. Que as pessoas estão gostando. E a camiseta, bastante. Ele é bem jovem, né, e a camiseta, Sandra? É jovem, mais comprida atrás. E tá esse lá, é mais amor. Meia estação, não é? Ele parece quente. Um abriguinho pra gente andar em casa, a gente, né? Fica bem à vontade com ele. O que, que temos mais hoje? Agora chegaram bastante vestidinhos. Vestidinhos não, camisolinhas. Mas eles são, né, ó, 100% quentinhos. Algodão, olha que malha boa. Não, e olha que bonitinho, com renda no nas mangas. No punho, né? Não. Ó, a malha a gente nem fala, porque a qualidade dos teus produtos são imbatíveis. É verdade. A malha eu nem sei, porque nem parece malha, parece um citinho. Não. Olha que delícia. É uma segunda pele isso aqui, de tão gostoso. Esse aqui vem de brinde, né? Ai, que amor, a minha. Esse algodão também. Isso aqui é um presente legal pra dar pra uma filha, pra netos, não é? Pras adolescentes, né? Um amor. Ó, a festa do pijama, ó, tá aqui. E esse aqui com esse são de viscolaica. E que já são, assim, pra quem não gosta de dormir tão quente, não é, Sandra? E esse daqui também é mais jovem. É, tu sabe que eu gosto... Olha que bonito detalhe aqui embaixo. Lindo. Faz um invasivo. Eu gosto de ficar em casa com esses apeluciados, mas pra dormir eu durmo com os mais fininhos. Mais fininho. Esse daqui também, ai, olha, tá perfeitamente pra uma pessoa que tá esperando o nenê, ó, porque abre. Super delicado, pode... né? Esse é mais quentinho, esse daqui, ó. Ai, é aquele fofo. Moletom. É aquele moletom cardado, ó. Ele é todo fofinho, todo fofinho por dentro. Esse daqui é a mesma coisa, olha que graça esse aqui. Olha que amor esse aqui, todo em poá. Todo em poá. Também todo fofinho. E pra finalizar... Esse daqui que esse... é uma biscolaica. Ai, esse aqui tá um amor também. Esse é daqueles mais fininhos. Mais fininhos, com a barra de renda. Não. Gente, isso aqui é só um pedacinho de tudo que a Sandra recebeu, né, Sandra? É. A loja tá super preparada e abastecida pra encarar esse friozinho, né? E os invernos masculinos também, né? Também. Ah, tem os hobbies e tem os pijaminhos também, mais moletom, e tem o de soft que também masculino. É. O que, que vocês estão esperando pra vir aqui na Sandra e ficar em casa assim, ó, elegante, confortável, quentinho. Quentinho. E sem transparência, dá pra abrir a porta pro vizinho. A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos, e nós queremos você aqui.